comunidade brasileira. Eu sou Viviane Saiz da Minority Help. Estou aqui para convidar você e a sua família a participar com a gente da Festa do Branco da Minority Help no dia 29 de dezembro de 2018 no Trade Winds Park em Coconut Creek. O ingresso é grátis e é a sua camiseta. Entre em contato com a gente para solicitar a sua camiseta o mais rápido possível. Estaremos celebrando na ocasião a nossa grande conquista, a inauguração do nosso escritório de assistência jurídica aos imigrantes da nossa comunidade.